Então, olá outra vez, vamos ver se é agora. Parece que estamos aqui com alguns problemas técnicos que eu não estou a conseguir chamar o Rui para a nossa live. Vamos acordar aqui mais uns segundos. Olá Diana, olá Helena. Ora. Eu não consigo, continuo sem conseguir. Oh, meu Deus. Rui, tu consegues me fazer o pedido para entrar em direto comigo? Provavelmente tu com alguma questão no meu Insta Live. Se conseguires tu fazer-me o pedido e eu aceito, fazermos ao contrário. Eu não sei o que é que está a passar com o meu Insta, mas não me está a aparecer o pedido do Rui. Peço a vossa paciência mais um bocadinho, mas não estou a conseguir. Seja, em poucos segundos vamos ter aqui já o Rui connosco. Bom, enquanto isso, o Rui é o meu convidado de hoje. Ele é produtor, realizador, fotógrafo, escritor e é também sex coach. Ele dedicado à criatividade e à sexualidade. Ele é um dos responsáveis pelo excelente trabalho de comunicação que a Control está a fazer nas redes sociais. E de facto, juntar a criatividade com o humor não é mesmo para todos. E continuamos aqui com algum problema na nossa ligação, que está a estabelecer a ligação, mas não continua, o Rui continua sem entrar. Rui, tenta fazer outro. Aqui diz-me estabelecer a ligação, mas sem sucesso. Queres me enviar outro pedido, por favor, para ver se é desta? Provavelmente o problema até pode ser meu, mas eu não estou a conseguir. Agora envia-te o pedido, já te consegui enviar pedido, Rui. Vê se consegues, por favor, aceitar. Tá, boa. Olá. Olá! Finalmente, estou Bem-vindo! aqui a Estávamos tentar aqui com alguns perceber. problemas técnicos. Porque esta Pois. é a tua primeira live no Instagram. É a minha primeira vez no Instagram. Portanto, diria Sim. que és um virgem. Muito Uma virgem bem. Destas nesta plataforma. andanças. Muito bem. Boa. Já experimentei o Facebook, já experimentei outras coisas, mas esta ainda não tinha. Olha. Boa. Então, olha, muito obrigada por teres aceito o meu convite. Obrigado eu pelo convite. Eu acompanho o teu trabalho não há muito tempo, descobri-te há pouquinho tempo. Não sei se tiveste a oportunidade de ouvir, fiz ali uma pequenina introdução tua, produtor, realizador, fotógrafo. Confirmas? É mesmo isso? É tudo isso? E Sim. estava eu a dizer que juntar criatividade com humor é de facto um grande desafio, não é? Porque o humor não é para todos. Sim, eu acho que isso é um dos principais desafios na vida. Até. E sobretudo então nesta área é muito, para mim faz muito sentido aliar o humor e a criatividade à parte do erotismo e à parte da sexualidade, porque para desgraça já temos muita coisa, já temos tudo o resto e eu cresci um bocadinho também com essa visão um bocadinho, não sei se é portuguesa, se é geracional, mas uma visão um bocadinho dramática da sexualidade, um bocadinho conservadora e que o sexo é uma coisa suja e que não se deve falar e que não se deve abordar e que é só para fazer no escuro. E, portanto, também acho que também tem a ver um bocado com a minha maneira de ser, mas eu quis dar um bocadinho de luz a essa área e é isso que eu estou a tentar fazer em diversos campos.
Boa. Mas sabes que a minha ignorância é, eu era ignorante porque eu não sabia que existia a profissão ou sex coach, não é? Para mim foi uma grande novidade ficar a aprender isso depois de ler a tua bio. E o que é que faz um sex coach? Olha, um sex coach, É um assim, sexólogo? não. Não. Eu também não conheço nenhum sex coach, também, sinceramente. Eu sigo alguns pleasure coaches e intimacy coaches na internet. E o que me fez enveredar por esse caminho foi exatamente o facto de eu querer associar, ou melhor, de eu querer potenciar o erotismo na vida das pessoas, porque a minha vida profissional encarrilhou-me um bocadinho para esse caminho, de uma forma não tão oficial, mas as pessoas procuravam falar comigo sobre as suas questões mais íntimas, porque eu sempre fui uma pessoa muito ligada a este universo, trabalhei em várias coisas que estavam ligadas a esse universo, e portanto as pessoas tinham à vontade para vir falar comigo sobre essas questões. E portanto eu apenas oficializei ou criei. Quis conhecer o processo de um processo de ajuda das pessoas que não fosse tão ligado à parte da terapia ou da psicologia não era tanto por aí que me interessava, era Convencional, uma coisa mais, diga, diz? não tão tradicional, não tão Não, convencional. era bem isso, não era bem isso, eu queria uma coisa mais prática, uma coisa mais pragmática, sabes? Então queria utensílios e queria conhecer processos um bocadinho mais, que é o que o coaching faz, que é o desenvolvimento humano, e é uma coisa mais que não é só teórica e não é só conversa, vá, em que as pessoas também têm coisas e têm objetivos para alcançar, têm coisas práticas para fazer, e isso acaba por também, na minha perspectiva, um conhecimento maior daquilo que é a nossa intimidade, para além um bocadinho daquela da questão só mental e da questão só psicológica. Boa. Então, Então, nesse sentido que eu trabalho. e como é que tu foste parar a diretor de um canal que é Hot Gold, estou a dizer bem, Hot Gold, um canal para adultos? O Como é Hot Gold que era a foi? empresa. Ok. Como é que foi O essa canal era o Hot. experiência? Hot. Sim. Essa experiência foi um desafio que me foi proposto por uma pessoa que já tinha sido diretor do canal Playboy em Portugal. E por acaso trabalhámos juntos, noutra empresa, que não tinha nada a ver. E quando ele saiu, quando foi convidado para ser diretor dessa empresa, da Hot Gold, ele convidou-me, quando finalmente conseguiu que as plataformas dos canais comprassem esse canal, então convidou-me para ser diretor do canal. E Depois acabei por trabalhar com ele. como é que foi a experiência? Achas que isso de alguma forma te trouxe know-how neste momento para a tua atividade presente? Sim, sem dúvida, porque eu, como fazia a programação do canal, tinha que ver muita coisa, e enquanto trabalhei lá, que foi durante 5 anos, acabei por também produzir os filmes que nós depois passávamos no canal, não é? Portanto, começámos por ser uma produtora também, que não havia, produtoras pelo menos assim mais profissionalizadas, e portanto deu-me a conhecer imensas pessoas que estavam interessadas em entrar nesse universo, em experimentar essas coisas, porque temos todos a ideia de que as atrizes ou os atores pornográficos são todos das casas de strip e da prostituição, e ali não, ali conheci pessoas completamente normais que iam só. Estavam só de bem com a sua sexualidade e queriam só desafiar-se. Todas anónimas, E portanto, portanto, como pessoas sim, com uma pessoas vida anónimas. perfeitamente normal. Sim, perfeitamente normal. Claro que havia algumas também das casas de strip e tinham essa experiência, mas houve muita gente que eram pessoas perfeitamente normais e só queriam experimentar coisas. E havia ali um ambiente profissional, portanto elas sentiam-se seguras, e isso para mim foi muito importante também ter essa postura profissional em relação a esta área. E quando é que tu descobriste ou quando é que tu sentiste esse apelo? Eu quero trabalhar, eu quero dar prazer aos portugueses, eu quero fazer parte deste processo de publicidade do povo português, eu quero ser um sex coach. Quando é que fez ali o ring the bell? É isto que eu quero fazer da minha Epá, vida. eu acho que isto tem a ver um bocadinho com a nossa história de vida e com a maneira como nós, quando começamos a lidar com este tema, somos ou não guiados pelas pessoas que estão à nossa volta. E eu tive a sorte de ter familiares e ter amigos que não tinham aquela conversa de este gajo só pensei nisto. Não, tipo, interessavam-se mesmo e obrigavam-me a ir estudar mais sobre essa área. Eu tive um interesse pessoal, que não sei de onde é que veio, mas tive uma
meti na cabeça que um dia gostaria de saber como é que eram os bastidores da pornografia e andava a dizer isso a toda a gente e depois calhou a dizer a alguém que me pôde dar essa oportunidade e pronto, foi. Mas na verdade sempre tive uma curiosidade muito, muito bem definida para esta área e acabei por também ser levado pelas pessoas que estavam ao meu redor a ser a pessoa que tinha que ter informação sobre isso e portanto também me obrigava ainda a investigar mais isso. Foi interessante. Tu és de comunicação, depois fizeste uma pós-graduação em sexologia, foi isso? Não, em saúde sexual, fiz um Sexual. pós-graduação. E depois fiz uma O curso formação em coaching. coaching. Ok. E depois associei tudo, basicamente. E criei um Então, processo meu. aqui a ideia é tornarmos isto também um bocadinho dinâmico. Eu já tenho aqui algumas questões que nos deixaram ontem também aqui como sugestão para eu te colocar. Vou deixá-las um bocadinho mais para a frente, vamos conversar mais um bocadinho e vou desafiar a quem está aqui que coloque questões ao Rui e que deixe aqui nos comentários algum tópico que gostasse que eu abordasse com o Rui e usem aqui as mensagens e abusem. E a minha pergunta que eu te queria fazer era porquê que tu achas que falar de sexo hoje em dia ainda é um tabu? Porque eu acho que se passou um bocadinho do 8 para 80. E normalmente, sabendo a história da humanidade, estas questões relacionadas com o sexo normalmente têm ciclos. E há um ciclo de muito conservadorismo, que depois é seguido por um ciclo de muita libertinagem, e depois é Assim, outra vez vem o conservadorismo. mais conservador. E o que eu acho que aconteceu nos últimos anos foi que esse processo cíclico foi acelerado pelas redes sociais, pelo acesso à informação, pela quantidade de coisas que as pessoas de repente têm que gerir na sua vida e ao seu lado, e que isto nunca aconteceu na história da humanidade. Portanto, nunca tivemos tanto acesso à informação como temos agora e nunca tivemos acesso a tantos estímulos e a tantas questões e a tantas dúvidas sobre a nossa vida íntima e a nossa vida pessoal, as nossas relações. E eu acho que quando a coisa começa a ser um bocadinho demais, as pessoas começam a fechar-se mais ainda. E então acaba por ser, ao mesmo tempo que há uma curiosidade muito grande e latente, sempre houve, ao longo da nossa história também, apesar das coisas parecerem, ou melhor, apesar de haver um status quo mais ou menos aceito e mais ou menos integrado na sociedade, há sempre pessoas com ideias diferentes. A coexistir com esse status quo. E o que eu acho é que agora há muita gente a conseguir ter voz e a conseguir falar sobre as suas questões, e ao mesmo tempo há muita gente a não querer falar sobre essas questões porque não está preparada, não está, ou nem sequer tem vontade de ir por caminhos que nunca enfrentou, e de repente começa a ser demasiada coisa para gerir, e eu acho que isso depois também torna as pessoas um bocadinho mais conservadoras. Mas eu ia até ir um bocadinho mais atrás. Eu tenho quatro enteados, um tem 14, mais velho, e a mais nova, e a mais velha tem 11. E quando eu falo de sexo ou de sexualidade com eles, é uma vergonha, é um desconforto, é uma coisa que não é natural, é em esforço que eu falo isso com eles. E parece que começam-se a rir e têm vergonha e não conseguem falar. E eu penso assim, mas isto é quase igual como no meu tempo, quando eu tinha a idade deles, ou seja, isto não mudou muito, não há Sim, diferença. mas nas crianças é normal. Nas crianças, e por exemplo, a Vânia Belize é uma pessoa que trabalha muito na área com as crianças e com os jovens, e as crianças é um bocado diferente, porque a sexualidade, e mesmo o tema da sexualidade, é um tema que implica nós já termos alguma noção cognitiva do que é que nos está a acontecer biologicamente, o que é que está a acontecer no corpo. E as crianças não têm essa noção do que é a atração, do que é a sedução, do que é. Mas tu Percebem? dizes uma coisa muito bem, que é hoje os estímulos também são muito diferentes dos estímulos que nós tínhamos na nossa altura, não é? Sim. Hoje o acesso à internet, o acesso à informação eu diria que é quase à vontade, coisa que nós não tínhamos no nosso tempo. Mas por isso é que eu estava a dizer que mesmo com esses estímulos, mesmo com um excesso de estímulos, nem toda a gente tem a capacidade de gerir esses estímulos ou de perceber o que é que isso provoca nelas, não é? E as crianças, sobretudo, não têm ainda mesmo essa capacidade de compreensão de que aquilo que elas estão a ver
tem a ver com o corpo delas, porque o corpo delas ainda não reage dessa maneira, ainda não faz essas ligações fisiológicas. E por isso o discurso com eles tem que ser um bocadinho mais cuidado e um bocadinho mais atencioso. Sim. E falar um bocadinho também a linguagem deles, porque lá está, nós quando passamos a puberdade, o corpo já responde, o corpo já provoca efeitos que nós às vezes nem sabemos o que está a acontecer, não é? Uhum, uhum. Mas nas crianças antes da idade da puberdade isso não acontece, isso tem que ser bem visto. Olha, e nas tuas consultas, que tipo de queixas é que tu tens com maior frequência? Tu recebes homens e mulheres, recebes casais, normalmente quem te procura mais? Bom, normalmente eu tenho um grupo muito heterogéneo de pessoas que me procuram, não tenho assim nenhum desfazamento entre homens e mulheres ou casais, mas as mulheres são sobretudo as que vêm falar mais sobre a sua intimidade e problemas mais íntimos. Os homens vêm falar problemas mais práticos, os homens vêm falar mais sobre questões de autoconfiança, falhas de comunicação, não perceberem o que é que a parceira ou o parceiro quer. Ter falta de imaginação também, a falta de criatividade também às vezes preocupa os homens. E as mulheres é mais. Se os homens é autoconfiança, ou seja, que é a confiança de fazerem qualquer coisa ou de terem ações, as mulheres é mais falta de autoestima. As mulheres não gostam delas próprias, têm muitas são muito autocríticas, depois sentem que não merecem coisas, não merecem prazer, não merecem. Pronto, é muito mais um problema mais interno, mais autocomiseração do que provavelmente coisas mais práticas. E depois quando é em casais, sobretudo é a falta de comunicação, é a falha de comunicação, é quererem perceber-se melhor um ao outro, é quererem, muitas vezes também, a maior parte das vezes é quererem estimular a relação e dar passos que eles próprios não têm bem a certeza se estão preparados para dar ou não. E portanto eu ajudo nesse sentido, ou seja, é uma coisa mais de, ok, temos objetivos, então vamos tentar atingi-los, mas step by step e tentando respeitar o outro acima de tudo. Olha, e focando aqui um bocadinho mais na mulher, eu há dias, há uns tempos vi um documentário na Netflix, não sei se tu já viste, que é o da Gwyneth Paltrow, Goop. E um dos episódios falava um bocadinho sobre a mulher e o corpo da mulher, a intimidade, e explorava um bocadinho essa área. E houve uma parte que dizia que há uma grande percentagem de mulheres que nunca olhou para o seu órgão genital, que é quase um tabu. E fala-nos um bocadinho sobre a importância disso. Por que é tão importante nós termos esse contacto ou termos essa ligação? Olha, só esse detalhe faz com que haja grandes diferenças na abordagem da sexualidade entre homens e mulheres. Porque os homens têm contacto com o seu órgão desde que nascem, né? Porque é visível, ele dá nas vistas, incomoda, portanto, são tudo coisas que eles têm que gerir, têm que estar a. Tem consciência disso, tem consciência que está ali qualquer coisa que está para fora, não é? E as mulheres têm essa questão de nunca terem visto o seu órgão genital, às vezes até acham que é feio, porque veem determinadas imagens que depois acham que têm que corresponder àquelas imagens, e então lá está, começa aquela falta de autoestima, de eu não sou tão bonita como aquela, pronto, e isso é uma das grandes batalhas que essa sexóloga que aparece nesse documentário. Que ela tem há imensos anos, que é exatamente fazer com que as mulheres olhem para si, gostem de si, em que percebam que não há duas mulheres iguais, não há duas vaginas nem duas vulvas iguais, não há nada disso. E então desmistificar nesse sentido de que nós não temos que ser iguais às outras, nós temos que ser iguais a nós próprios e gostar daquilo que somos, não é? E isso é sem dúvida super importante, é uma das coisas que eu também. Já tive a oportunidade de ajudar algumas mulheres a fazer, que é autodescobrirem-se e a experimentarem brinquedos, por exemplo, lá está, a conhecerem-se melhor, a conhecerem melhor o seu corpo e a maneira como ele reage, que é depois de poderem também ter noção do que é que querem quando estão com alguém, que é muito importante. Por exemplo, há muitas mulheres que vêm ter comigo falar sobre os orgasmos que elas fingem e só para agradar os outros, e então. Essa é uma questão que está sempre inerente a essa Tens muitas às pessoas situações com que assim, falo tens comigo. muitas mulheres que ainda hoje não conseguem atingir o orgasmo e fingem.
Sim. Qual é a faixa Há muito etária? dinheiro. Mais novas, indiferentes? Não, mais velhas, quer dizer, entre os 30 e 40, depois aos 50 já se começam a fartar um bocado disso. Já começam a dizer, não, se ele não sabe, então vou deixá-lo perder. Sim, porque até Mas há há. muitas mulheres que dizem que descobrem a sexualidade depois dos 40, não é? Que há todo Exato, mundo que... sim. Toda aquela. Eu ainda por cima estou a ter essa realidade na minha vida, ou melhor, nas pessoas que me rodeiam, em que estou a. Há muito essa ideia de que as mulheres depois dos 50 ou depois da menopausa, aquilo depois vai Não tudo, funciona. desaparece tudo e não, não, nada, nada disso. Com o estímulo certo, a vida continua até morrer. Exato. Estavas a falar da autoestima há pouco. Tu achas que, de certa maneira, a pornografia cria uma ideia de que é tudo bonito, que é tudo perfeito, que é tudo fácil e cria uma expectativa até no sexo oposto de que a mulher tem que ser exatamente aquilo que se vê nos filmes e depois, na realidade, é um bocadinho ao lado, não é? Não é bem aquilo. Aquilo é só um filme. Mais ou menos. Isso é uma ideia um bocadinho que está um bocadinho cravada na pedra e é difícil de desgastar isso, mas já está muito datado. Ou seja, a pornografia já não é uma coisa, a pornografia agora é milhões de coisas. E já não há uma imagem da pornografia. Há milhões de imagens em que as pessoas todos os dias produzem novas coisas, de todo tipo de corpos, todo tipo de raças, todo tipo de géneros, todo tipo. Agora há de tudo. Portanto, a imagem da pornografia já não é só uma, ainda por cima agora. Que ninguém vai às cassetes de vídeo ver os filmes, né? Vai à internet, portanto há imensa oferta. O que eu acho em relação à pornografia é o seguinte: eu acho que a pornografia é útil. É útil socialmente para nós concretizarmos algumas fantasias que nós não podemos concretizar na vida real, para vermos coisas que nunca iremos conseguir ver na vida real, para sonharmos com pessoas que nunca iremos conseguir ter na vida real, ou simplesmente para, com curiosidade, conhecer ambientes ou situações que nós nunca iremos pôr na vida real. E nesse sentido, eu acho que a pornografia é muito útil e depende de como é feita, mas é muito útil. Em relação à ideia de como é que é o bom desempenho ou como é que as pessoas devem ser por causa da pornografia, isso dá um bocadinho para os dois lados, isso não é só para as mulheres. Os homens também na pornografia duram horas e duram e têm paus gigantes e têm ejaculações que duram de litros de coisas e então não é bem um problema para um lado, é um problema para os dois lados. Mas neste caso acho que hoje em dia isso já está um bocadinho a ser ultrapassado, porque não é bem essa a imagem que se dá. E tu achas que a pornografia é mais do sexo masculino e o erotismo mais do sexo feminino? Ou tu achas que hoje em dia as mulheres já consomem pornografia tal e qual como os homens? Bom, eu acho que isso ainda é uma coisa que se mantém, mas não é porque as pessoas realmente sejam assim. Eu acho que mantém-se pelo legado cultural que vem de trás. Ou seja, há muitas mulheres, cada vez mais mulheres, a quererem ver pornografia, a gostarem de pornografia e a escolherem coisas bem over the top em termos de pornografia, porque lá está. Uma das coisas que eu também fui percebendo ao longo do tempo e, por exemplo, um dos livros que mais me marcou foi um livro escrito por uma jornalista portuguesa, amiga minha, por acaso, o livro chama-se As Fantasias Eróticas das Mulheres Portuguesas, escrito pela Isabel Freire, e isso abriu uma comporta inundou-me de ideias e de fantasias que as mulheres têm que ninguém percebe, ou ninguém percebe não, ninguém sonha que as mulheres tenham. E de repente começas a perceber que as fantasias dos homens são muito mais limitadas, são muito As mulheres mais. são bem mais criativas. E as mulheres têm uma criatividade e uma imaginação que é fascinante, que é infinita, percebes? E está em constante transformação, consoante a idade, consoante as experiências que cada uma tem, está sempre em constante mutação e transformação, e isso é incrível. E não, portanto, não há assim uma visão única do que é erótico, do que é pornográfico. Há muita coisa que se mistura. Obviamente que há uma tendência para um lado dos homens para um bocadinho mais, uma coisa mais pragmática e as mulheres um bocadinho para uma coisa mais menos pragmática, vá, digamos assim. Mas eu acho que isso vem num legado cultural e não tanto de uma necessidade biológica ou fisiológica ou mental sequer, ou E psicológica.
E tu, nesta fase de quarentena que nós atravessámos agora recentemente, nesta necessidade de nos reinventarmos como pessoas, como profissionais, tu sentiste que os casais também tiveram essa necessidade de se reinventarem, nessa componente íntima, né, na intimidade? Sem dúvida, há muito. Sentiste mais procura nesta quarentena do que normal? Não senti mais procura porque eu acho que as pessoas também tiveram um bocado a analisarem-se a si próprias, mas senti uma procura. A procura que tive foi um bocadinho mais intensa, foi um bocadinho mais desesperada, estás a ver? Foi assim uma coisa um bocadinho mais. Não estamos a conseguir lidar com esta situação porque raramente os casais estão 24 ou 24 horas muito tempo juntos. E isto faz com que as pessoas tenham mesmo de conhecer-se bem e de aceitar muita coisa que se calhar nem sabiam que a outra pessoa tinha ou que a outra pessoa funcionava assim. E portanto, quando são casais recentes ou mesmo quando já são casais já com mais tempo, mas com, por exemplo, muitos filhos sempre a guardar a sua voz, em que não conseguem ter momentos de intimidade, em que não conseguem pensar em nada que possam fazer porque o tempo é muito curto e acabam por desistir. Então, houve muitas questões que surgiram nesta altura para combater um bocadinho esse cotidiano tão presente e tão intenso. Pois, foi mesmo um desafio, não é? Estes Sim, meses foram foi. mesmo um desafio. Assim, alguma queixa, alguma coisa em particular que queiras partilhar connosco que vale a pena? Não é, não é sobretudo isso, é sobretudo o que fazer com o pouco tempo que temos. Porque, pronto, as questões de já não o suporte normalmente são aquelas questões de quem não consegue ver saída na situação. E, portanto, não é tanto isso que é relevante, pelo menos para mim, ou pelo menos do meu ponto de vista, é mais a questão de porque é que isso está a acontecer, porque é que estão a chegar a esse ponto, porque é que está a levar isso a chegar a essa situação quase de ruptura. Porque, na verdade, o que acontece quando nós temos uma relação é que nós temos um espelho à nossa frente e não vivemos sozinhos e, portanto, aquilo que nós fazemos reflete-se em alguém e a pessoa depois reflete em nós qualquer coisa. Então, essa percepção de como é que o outro funciona é também um bocadinho uma percepção de como é que nós funcionamos e pronto, de autodescoberta e de autoconhecimento também. Isso, essa é que é a viagem que eu tenho feito com as pessoas, que é, ok, tudo bem que a outra pessoa pode ser muito isto e muito aquilo, mas na verdade vivem duas uma com a outra e alimentam-se uma da outra. Portanto, vamos ver como é que se podem alimentar melhor. Olha, eu não sei se foi, acho que foi antes da quarentena, que eu li no Expresso, um artigo no Expresso dizia que os casais cada vez têm menos sexo. E eu Não fiquei. sei se é os cadáveres, é? Mas, é. Eu Por tinha acaso não ideia é isso, mas sim. que tinha lido isso. E na altura pensei assim: será que isto tem alguma coisa a ver com aqueles rótulos que se dizem? Os casais, ao final dos anos, perdem a libido, perdem a vontade, perdem a tesão, já não têm aquele ritmo, já não têm aquela necessidade. É uma coisa que se vai perdendo ao longo da relação. Embora eu não goste de rótulos e acho que cada caso é um caso e cada relação é uma relação. Mas o que é que tu tens a dizer-nos sobre isto? Eu não li essa notícia, não sei o que é que corresponde a isso, mas a verdade é que os casais estão a durar muito mais do que há uma vez duraram, né? As pessoas estão a ter muito mais vida em conjunto e muito mais capacidade de viver uma vida boa até muito tarde, que faz com que as exigências sejam diferentes, que já não fiquem tão presos à monotonia ou que não fiquem tão dependentes da vontade do outro. E então, o que eu vejo acontecer nas pessoas com quem eu dou é exatamente isso, as pessoas deixam-se ficar um bocadinho, depois entram um bocadinho em parafuso porque começa a ser demasiada rotina e demasiado peso na relação, mas depois também não querem deixar a pessoa porque acham que a coisa pode sempre dar a volta, porque isto também tem a ver um bocado com isso, que é as relações quando alguém gosta de outra pessoa, apesar de passarem por momentos menos
momentos intensos, vá, a nível íntimo, há sempre uma esperança de que seja uma fase e que vá passar e que se dê a volta. E como agora há mais esperança de vida, então pensa-se que, ok, isto pode sempre melhorar. Mas não sei, mas eu acho que também tem a ver um bocadinho com o cotidiano de hoje em dia, com a rotina e com a aceleração que isto está a ter, porque uma das principais queixas é mesmo essa, é de não terem tempo para a sua intimidade, é de terem só relação quando chegam à cama já todos exaustos e já ninguém quer pensar mais nada. E por isso há aqui algumas coisas que congeminam para que as relações agora estejam um bocadinho mais dependentes da rotina do que estavam antes. E quanto é que tu achas numa relação, quanto é que pesa o sexo, numa relação de casal normal? Pesa 300 quilos. Não estou a brincar. Não, o sexo é um. Eu acho que é. Bom, quer dizer, não é determinante, porque há pessoas que vivem sem ter relações, mas é uma porta muito importante no conhecimento do outro, porque é uma porta que vai mesmo ao nosso âmago, à nossa essência, à nossa energia mais vital, porque faz parte de nós, é aquilo que nos atrai, causa atração, é aquilo que nos transforma quando queremos seduzir, é aquilo que nos Faz sentir vivos, não é? dá vitalidade quando temos esse exponencial de prazer e de conexão com outra pessoa. E portanto acho que é fundamental preservar isso e estimular isso, e essa é também uma das minhas funções enquanto criador de arte erótica, porque a minha vertente de coach fez-me perceber a importância da arte e do erotismo nas relações entre as pessoas. E como venho da área das artes, então eu também fiz alguns workshops de fotografia. Não considero um fotógrafo, nem considero. Eu vi as tuas fotografias, fiquei com imensa Sim. curiosidade. Se calhar vou fazer uma sessão Mas. fotográfica com o Rui. Exato. Mas houve um dia em que eu descobri um site que se chama Model Society. É uma associação que faz sessões fotográficas e de vídeo. E a intenção deles é exatamente isso: é promover a beleza natural, vá, digamos assim, que é. É a premissa, Sem filtros, mas não é? Sem filtros. sem filtros, mas realizados por fotógrafos muito bons. Mas acima de tudo são sessões terapêuticas em que as pessoas ficam a perceber a sua beleza e a sua sensualidade e a sua intimidade. E eu vi uma das sessões, era com uma rapariga, uma mulher que tinha sido vítima de tinha sido violada quando era criança, e ela propôs-se a fazer uma sessão com eles, e eles levaram-na para um sítio que tinha acabado de arder, e aquilo para ela, que eles depois põem os depoimentos das pessoas, e ela ficou. Aquilo para ela foi super curativo e terapêutico, porque ela viu as folhas a brotarem da parte queimada, e percebeu e sentiu que havia coisas a brotar dentro dela, apesar da parte queimada dentro dela. Isso para mim foi tipo, uau, isso é mesmo útil para as pessoas. E então tive a sorte também de, neste percurso, conhecer pessoas incríveis que não me procuraram tanto pela parte do coaching, mas a primeira pessoa que me contactou para fazer uma sessão fotográfica foi uma mulher que tinha acabado de fazer 40 anos e disse: eu sinto que estou no meu auge e eu quero registar isto, eu quero ter um registro fotográfico desta minha fase da minha vida. E como achou que eu poderia fazer isso, fizemos essa sessão, e até hoje ela fala comigo sobre isso, e eu fiquei mesmo contente por ter proporcionado isso a ela. Então, as sessões fotográficas que eu faço, mesmo as sessões de vídeos e outras coisas que também proponho, alguns eventos que também acontecem, são basicamente para as pessoas se descobrirem a si próprias, terem essa experiência erótica com elas próprias, verem-se com outros olhos, verem-se através de outra, lá está, de outros espelhos, De outra lente, não é? exato, de outra lente, e descobrirem mais sobre si próprias e ganharem mais gosto sobre si próprias, que isso é o mais importante Calhar para também mim, e isso é o que é um eu processo que queria. também ajuda na autoestima, não é? Quando as Exato, pessoas sim, se sem veem na dúvida. própria fotografia, se calhar apaixonam-se Sem por aquilo dúvida. que estão a ver, não é? É um processo de Sem namoro. dúvida.
Porque era aquilo que eu estava a dizer, muitas das pessoas têm, olham para si próprias e não gostam do que vêem, têm problemas de gordura, ou de celulite, ou de não sei o quê. E quando se conseguem ver de outros olhos, que são olhos que dão uma visão mais, sei lá, mais artística, ou uma visão um bocadinho, não tão preocupada com esses pequenos detalhes, então, de repente já não é esse o problema. Não é Elas importante. são outra pessoa, exato. Elas são. Vêem-se de outra forma. Isso é fascinante. Falavas em estímulo erótico e eu pergunto: tu achas que o orgasmo é o culminar do ato sexual? Ou achas que a prática sexual pode ser vivida sem um orgasmo, na sua plenitude? Não, não tem que ser Eu acho que pode necessariamente. muito bem ser vivida sem orgasmo. Aliás, lá está, como quase toda a gente, tinha esses conceitos muito formatados na minha cabeça de que o prazer sexual tem a ver com penetração também, tem a ver com orgasmo, que culmina tudo no orgasmo, que tudo tem que caminhar para aí. Mas ao longo da minha experiência de vida e então quando comecei a estudar também o Tantra e a parte mais espiritual da sexualidade, percebi que o orgasmo é apenas uma etapa, não é o culminar decididamente. O orgasmo é uma etapa que acontece na sexualidade. A sexualidade vai desde a ideia da sexualidade até ao gesto da sexualidade e depois culmina no, na conexão que vai para além do físico, que é uma conexão que pode ser estimulada e que deve ser estimulada para além da relação sexual em si. Porque a sexualidade pode ser feita à distância, a sexualidade pode ser imensas coisas. A sexualidade não, e o erotismo pode ser tudo isso que estimula a sexualidade. E Portanto, como não é que tem nada a ver com. Quer dizer, tem a ver com o orgasmo, mas não culmina aí. não combinei. E como é que tu estimulas as mulheres a trazerem mais erotismo para as suas vidas? Que conselhos é que tu dás? Isso é uma pergunta complexa. Depende das pessoas. Cada pessoa é um universo. Eu não consigo. Aquilo que eu costumo responder quando me perguntam o que é o erotismo, a minha resposta é mesmo: é o que vocês quiserem. Porque depende mesmo de cada um. Não há um erotismo. Há milhões de erotismos e há um erotismo que hoje faz sentido na tua vida porque estás disponível para receber esse estímulo, mas daqui a 3 anos, cara, já não faz sentido, porque já não estás nessa fase, já estás noutra onda. E, portanto, o que eu tento, sobretudo, fazer é conhecer as pessoas, saber o que é que as move, quais são as coisas que as afetam, e depois, então, perceber qual é que é o tipo de erotismo ou qual é que é a abordagem erótica que se pode ter em relação a essa pessoa, porque E tu não há uma achas que regra universal. os homens também têm essas fases? É que, perdoa, mas eu acho que os homens são tão básicos nesta questão do sexo. É tudo tão mais simples, não é? Tu investes numa lingerie super cara e o homem não está nem aí. Tu fazes uma pose ou tu fazes qualquer coisa diferente e o homem é straight to the point. Por isso é que eu digo, será que há alguma coisa que nós possamos fazer de diferente e que seja mais direcionado para a necessidade masculina, não é? Porque às vezes o erotismo para nós tem um significado e depois para o homem aquilo não tem significado nenhum, é uma perda de tempo, que é porque é que nós não vamos logo ao assunto em concreto, não é? Mais Os uma homens vez, são eu mais acho que básicos, está aqui a Inês a dizer. Pronto. sim, mas é que eu acho que isso também vem de um legado cultural e social que já não é tão bem assim. Ou seja, tal como as mulheres, eu acho que os homens merecem ser conhecidos para saber o que é que os estimula. Porque nós temos a ideia de que os homens são básicos, temos a ideia de que os homens todos gostam de lingerie, todos gostam de mulheres a fazer pole dance, todos gostam de um strip e nem todos gostam disso. E isso às vezes é um bocado aquela pressão social que nós temos desde a infância, não é? Todos temos, não é? Homens e mulheres, cada um com a sua coisa, mas eu sendo homem e tendo passado por isso, é muito pesado também esse legado de um homem não poder dizer, epá, eu não gosto muito assim de strip, ou eu não gosto muito de lingerie, eu gosto mais de biquínis, ou não me interessa muito uma pessoa que esteja muito a rebolar, eu gosto mais de uma pessoa que seja mais sensível e sensual. Ou seja,
cria-se também, cria-se essas ideias pré-concebidas para tentar a chapa 5 quando se relaciona com alguém. E depois, quando não funciona, ficamos a pensar: ah, pá, as mulheres são muito esquisitas, os homens são muito básicos. Pronto, e isso acaba por ser uma conversa para quem não quer perceber mais nada. Mas quando se começa a entrar na visão masculina e feminina, e só para falar dessas, porque depois há outras, mas nesta dicotomia entre feminino e masculino, o que é que os homens gostam nas mulheres, o que é que as mulheres gostam nos homens, convém mesmo perceber o que é que mexe com cada pessoa, porque há homens que basta uma mulher ter um cabelo lustroso e já ficam excitados. E ela não precisa de fazer nada. E há outros que precisam mesmo de ir a ver o strip e que ela faça quase o Cirque du Soleil, que é para eles verem que ela consegue fazer tudo e mais alguma coisa na cama. Isso não é bem a chapa 5. Dizem as, mas depois não gostam nas suas mulheres, mas gostam de ver nas outras. Pois, eu não consigo dizer nada em relação a isso, porque isso é uma verdade que, por muito que a gente queira destruir, e pronto, e convém que não sejam sempre assim ou não seja sempre assim, mas depende muito também de quem são as mulheres, como é que elas se relacionam na relação, porque se for uma mulher que não faz nada e de repente faz qualquer coisa e acha que ele vai ficar surpreendido porque ela fez uma coisa de repente, não acontece assim. E se as pessoas vivem numa rotina muito grande e de repente têm outros estímulos que as excitam e que são outras pessoas, difere muito daquilo que excita as pessoas e daquilo que elas fazem, porque uma coisa é nós sentirmos excitados com alguma coisa e isso não dá muito para controlar, porque é uma coisa que é intrínseca. Agora, aquilo que nós sentimos versus aquilo que nós fazemos, aí já é diferente, porque, por exemplo, um homem pode se sentir excitado, super excitado, porque vai a uma casa de strip e vê uma mulher a fazer esse strip, mas depois não quer que a mulher dele faça isso porque não é o contexto, não é a pessoa, não, aquilo não encaixa, um Não é para poste em casa ela. não faz Não é sentido. para Exato. ela. Há esse lado mau, que é a minha mulher não faz isso, mas também há o lado descontextualizado, que é: eu não estou a ver a minha mulher a fazer isto, e mesmo se ela fizer, não é uma coisa que me excite, porque ela não é. Ela não, a minha, a imagem que eu tenho da mulher não é de stripper, não é daquilo, não é naquele contexto. Então, se pode acontecer, e muitas vezes acontece, ok, um homem vai a uma casa de strip e fica excitado com uma mulher a fazer pole dance, mas depois chega a casa e vê a mulher, sei lá, a lavar o cabelo na banheira e fica super excitado, mas nunca vai ver isto numa casa de strip. Mas é isso, é perceber o que é que mexe com cada pessoa e tentar ver o que é que pode ser melhorado nas suas vidas íntimas. Ninguém tem que ser igual ao outro, só porque há interesse. Não há uma Não há uma fórmula, fórmula. eu acho que em Não há tudo uma tem que fórmula. haver diálogo, acho que o diálogo é a base de qualquer relacionamento saudável, isso plenamente de acordo. E o Mas coaching faz isso, o coaching cria o diálogo, percebes? Essa é que é a mais-valia. Facilita essa comunicação. E eu acho que, Exato. mas primeiro, antes de comunicar, eu acho que nós temos de ter um profundo autoconhecimento, não é? Saber daquilo que nós Sem gostamos, dúvida. explorar, aprender a explorar o nosso corpo, aprender a explorar uma imensidão de coisas para depois podermos entregar e pedir, não é? Eu Sem gosto dúvida. assim, eu quero assim, não gosto disso, não é? Isso eu acho que diria que é o mais importante, não é? Passamos aqui para as perguntas, já estamos aqui com 15 minutos a terminar a nossa live. E ontem, algumas das perguntas que me enviaram, vou começar aqui pela primeira, foi uma rapariga que me pergunta: é errado estar casada e ter fantasia com mais do que uma pessoa além do meu companheiro? A pergunta feita assim: é Prepara-te, errado estar porque casada? a partir daqui é sempre mais. Exato. Para já não é errado estar casada. Eu só estou casada se quiserem estar casadas. Quiser. E não é errado ter fantasias com outras pessoas que não sejam as pessoas com quem nós estamos, porque lá está, mais uma vez estava eu a dizer, é normal que isso aconteça, porque isso não é uma coisa que, quer dizer, podemos controlar, podemos tentar psicologicamente dar a volta à nossa questão, mas às vezes quanto menos pensa, mais se quer, e portanto não é nada errado estar com alguém e estar a pensar noutras pessoas, só não é muito bom quando isso é a única coisa que acontece, quando nós só conseguimos pensar nos outros e não temos
qualquer intenção de pensar na pessoa que está connosco. Ou seja, se não nos Agora, ligamos se isso for àquela um... pessoa, não é? Se o estímulo para eu estar com Exatamente. aquela pessoa tem que ser outra pessoa. Porque, na realidade, significa Exatamente. que aquela pessoa não me atrai, porque aquela pessoa não mexe comigo. Eu preciso pensar em Se alguma esse... coisa Se... diferente. Exato. Se esse estímulo for um bónus, bom. Se esse estímulo for uma substituição, já não é tão bom. Porque então a pessoa que está connosco já não está ali a fazer nada, já está a ser apenas usada. Isso tanto conta para mulheres como para homens. Certo. Depois, outra pergunta. Porquê que os homens parecem ter medo de brinquedos sexuais? Os homens inseguros têm medo de brinquedos sexuais, sim, porque acham que vão substituí-los de alguma maneira. E isso é mesmo, isso é uma das coisas, por exemplo, isso surgiu uma vez numa consulta minha, isso é e eu lá está, eu, nas consultas de coaching eu não dou nenhuma solução para nada, eu faço as pessoas chegarem à sua própria solução, por isso é que Coaching. é a mais-valia de todas. E foi sem dúvida uma sequência de sessões incríveis perceber ou fazer ou acompanhar um homem a perceber a sua mais-valia em relação a um brinquedo. Porque as mais-valias são infinitas. O brinquedo faz uma função, o homem faz milhões de funções, ou deve fazer milhões E tu ensinas isso nas tuas consultas? A de funções. Claro. mexer com os brinquedos. Eu vi Claro. um vídeo, acho que foi no site, qualquer coisa de mala vermelha, vi bem. Eu não explorei o que é. É Não é bem uma. mal, não, não era mal vermelha. Não. Era outra empresa que promovia experiências eróticas. Eu fiz um anúncio para eles. Lembro-me de... Ok. Não era nada a falar sobre como utilizar estes brinquedos sexuais. Não, era eles faziam essas davam esses workshops, vá. Ou seja, se alguém quisesse ter um workshop desse, eles davam esse workshop. Mas também faziam outras coisas, criavam eventos, criavam percursos eróticos na cidade, etc. Então, basicamente, aqui a resposta para a Ana, é que vamos lá apostar nos brinquedos sexuais, desmistificar, desconstruir, explicar como é que eles funcionam, não é? Sim. E os homens não têm que ter receio nenhum, aliás, Homens que estão eu. aqui, estão a ouvir bem? Sim, não é isso. E mais quando se tem uma relação com alguém, convém sempre ser homens ou serem mulheres. Por exemplo, eu quando era diretor do canal, tinha muitas, muitas. Eu achava que era só homens a ver o canal, pornografia, não é? 24 horas por dia. Mas não, era sobretudo casais. E as pessoas diziam que gostavam mesmo de trazer a pessoa para ver os filmes com ela. E eu acho que isso é muito importante. Introduzir a outra pessoa. introduzir aqui. Mas trazer a outra pessoa para experimentar essas coisas connosco. Seja ver pornografia, seja experimentar brinquedos, seja. Ir a sítios. Quando se faz em conjunto, constrói-se muito mais a relação do que fazer só porque a outra pessoa não me dá o que eu quero. Certo, há brinquedos são divertidos, não é? Haja criatividade para os usar. Claro que também podem fazer sozinhos, hein? Não estou a dizer que fazem tudo junto, mas não em substituição. Podem fazer sozinhos e também acompanhando. Então, outra pergunta. Porquê que todos os homens têm um fetiche em fazer sexo anal? Fazer sexo anal a alguém? Eles fazerem sexo anal a alguém? Porquê que todos os homens têm um fetiche em fazer sexo anal com mulher? Bom, não sei se são todos os homens, mas o sexo anal é aquela fronteira que, como é difícil, é possível. Não é? Como não, nem toda a gente está predisposta a isso, fantasia-se com aquilo que se desconhece, basicamente, ou com aquilo que não se consegue fazer. E acho que fantasia vem um bocado daí, vem de como eu não posso fazer, tenho essa fantasia, ou tenho esse desejo, ou sempre que conheço alguém vou dizer se dá para fazer, que é para ver se alguém me permite fazer isso. Mas acho que não é bem uma fantasia, é mais um desejo que não que é difícil de concretizar. O que fazer quando o parceiro tem um fetiche estranho no qual tu não te habituas? Falar muito, É o é preciso diálogo, não falar é? muito, perceber exatamente o que é que leva a pessoa a ter esse fetiche e ter essa vontade, porque, mais uma vez, as coisas não têm que ser sim ou sopas, não têm que ser ou tudo ou nada. Há fetiches não, todos os fetiches têm etapas e têm níveis.
Não precisa, não é preciso ser uma coisa ou não faço nada ou partes-me toda. Isso não tem que ser assim. Há fases, há experiências que se podem ter, há coisas que se podem fazer muito casualmente, que não precisa ter logo. Ok, vamos ter aqui uma noite fetichista em que vais-me espancar, ou que vais-me lamber os pés, ou que vais qualquer coisa. E pode haver imensas experiências, por exemplo, eu conheci algumas pessoas que tinham fetiches de pés, e uma das coisas que eles me diziam era: a primeira coisa que eu gosto de fazer a alguém quando eu sei que ela não tá com a vontade para eu mexer nos pés, é arranjar-lhe os pés. E um homem arranjar os pés de uma mulher não é uma coisa assim tão banal. Pode ser mesmo erótica. Pode ser mesmo erótica. E de repente, quando tens uma pessoa que gosta de pés, mas não é de andar ali a esfregar-se nos pés ou a lamber pés ou não sei o quê, mas a cuidar de pés, a massajar pés, e pronto, estamos a falar de um detalhe. Há imensas ideias e imensos fetiches, mas, por exemplo, o fetiche de amarrar alguém, não tem que se amarrar a pessoa toda, pode-se amarrar só os pulsos ou só. Um tornozelo, Não, há não, temos, sempre não, não, fases temos que que são partir, não temos que partir logo para o BDSM, não é? Pode ser uma exatamente, coisa mais exatamente. soft. Exato. Convém sempre fazer as coisas por etapas. Quando as pessoas não estão confortáveis, não é? Quando as pessoas estão confortáveis, pronto, pode-se aventurar-se um bocadinho. Mas quando não estão confortáveis, convém sempre primeiro falar-se sobre o que é que se gosta e porque é que se gosta, ou porque é que a ideia vem à cabeça, e depois tentar fazer as coisas por etapas. Que eu acredito que por etapas toda a gente consegue chegar a todo lado. Ok. Então, outra pergunta. É normal não ter desejos, fetiches ou fantasias? É muito normal. Ok. Não tenho muito a dizer sobre isso. Outra pergunta. Na tua equipa na Control, trabalha alguma mulher? Ou são todos homens? Trabalham mulheres? Não, não. Ok, boa. Sim. Quantas mulheres Uma trabalham, equipa Fábio? vasta. É uma Diz. equipa vasta. Ok. É uma equipa vasta de várias Cumpre as pessoas. cotas, portanto, cumpre as cotas. Sim, sem dúvida. Aliás, quem está à frente da Control é uma mulher, portanto, Ok. Interessante, em não Portugal sabia. é uma mulher que decide, portanto, é isso. Boa, interessante. Qual é o maior fetiche dos homens? Qual é o maior fetiche dos homens? Sim. Não sei. Não sei. Não há uma resposta para isso. Como eu estava a Então. dizer há bocadinho, há imensos fetiches, há imensas. Mas Tem que se conhecer a pessoa. não há tipo como Há o fetiche mais comum, não é o exato, o maior, fetiche é o mais fetiche comum, mais sim. comum, que é estarem com mais mulher, mais do que uma mulher. É o mais comum. Mas lá está, isso implica muita coisa. Implica haver duas pessoas predispostas a isso, haver o à vontade dos homens depois concretizarem essa fantasia, porque. Eu, por exemplo, na experiência que tive quando fui dono de um clube erótico, havia homens que tinham muitas ideias, muitas vontades, e depois chegavam lá e não conseguiam, porque a pressão era muita. Mas não sei qual é que é a maior fantasia dos homens. E das mulheres, é mais comum. A fantasia mais comum das mulheres. Ainda menos sei qual é. Porque. É assim, essas ideias são ideias que se proliferam no tempo, mas sem nenhuma base criteriosa. Não há nada que diga que os homens pensam mais nisso ou que as mulheres pensam mais naquilo. Há ideias que se têm dos homens. Os homens gostam de estar com mais mulheres, pronto, porque é uma coisa que já vem desde dos animais, vá. Mas a maior fantasia das mulheres, eu não faço ideia qual é, nem tem que saber, não tem que saber essa ideia, não tem que saber essa fantasia. Tem que Mas saber é qual é a fantasia daquela pessoa. da tua experiência e dos casos que vão aparecendo em consultório como pedido de ajuda ou alguma partilha, se há algum padrão, ou se há alguma que se destaque mais, era só mais nessa. Assim, há aquela ideia de que as mulheres gostam muito de fazer, da ideia de ter sexo com uma pessoa desconhecida. Mas isso nem sequer é uma ideia muito concreta, é uma ideia que pode ser concretizada de mil e uma maneiras também. Pode não ser só, E não pode, e pode não ser concretizada e fazer parte imaginária do casal, só, não da mulher exatamente, do homem, não é? exatamente. Mas no sentido em que, se as fantasias são para concretizar,
nem sempre são concretizadas da mesma forma. Olha, uma vez eu li um artigo no, na GQ, já há muitos anos, que falava exatamente da concretização do sexo a três. E qual é, quais é que eles fizeram cinco, acho que foram cinco amostras, vá, em que, imagina, uma era com dois amigos e uma prostituta, o outro era com um casal e uma terceira mulher, o outro era com duas amigas e um desconhecido, pronto, e fizeram várias análises a essas cinco situações. E nem todas correram bem, há ali questões de, por exemplo, se é um casal e o homem se entusiasma demais com a outra mulher, que o pode dar para o torto. Há o homem que contrata duas prostitutas e de repente ele não consegue porque é muito areia para o caminhão dele. Portanto, as fantasias não são provavelmente uma coisa, são muitas coisas dentro de uma ideia. Pronto, e às vezes não passam só de uma ideia, porque não são fazíveis, não é? Ou porque a pessoa não tem coragem, Exatamente. Ou porque a pessoa não é a ação, não é a concretização que a realiza. Exatamente. É isso que o estimula no Exatamente. Ato. E é interessante também pensar nisso. E aí entra o erotismo. O erotismo é isso. O erotismo é o mundo das ideias. É criar histórias que estimulem qualquer coisa que não é só a parte genital. É uma ligação que se faz cognitivamente no cérebro, que é o maior órgão sexual, e que desperta ali coisas que a parte física não chega. Sem dúvida. A nossa mente é uma arma. É mesmo. Outra pergunta. Rape fantasy é normal? É, vem um bocado nessa onda do sexo com desconhecido. Só que, por exemplo, essa questão, que foi uma coisa que quando eu soube pela primeira vez, ou quando eu me parei com ela pela primeira vez, me chocou um bocadinho, que foi, pá, realmente, será que as mulheres gostam mesmo de ser violadas? Gostam mesmo da ideia de ser violadas? E o que eu fui percebendo ao longo do tempo foi que isso é uma ideia que é comum neste sentido, de ter sexo com um desconhecido ou ter sexo surpresa, vá, digamos assim, mas é sempre em contextos controlados. Não nunca é, é eu é quero ser agarrada, não é? Na rua. É sexo consensual, não é não consensual. Não, não é bem consensual, não é bem consensual. O consentimento está inerente a eu estou disposta a que me aconteça o que acontecer. Esse é o consentimento, eu estou predisposta. Mas eu tenho que ter o controle de poder parar a coisa quando sinto que está passado das marcas. Portanto, é sim, isso. Sim, sim. Então, esse contexto de controlo, ou esse contexto de segurança, vá, é muito importante nessa fantasia. E eu, quando falo com as pessoas e as pessoas me dizem isso, quando dizem, ah, eu tenho fantasia de ser violada, sim, mas em que circunstância? Como é que isso acontece? Tá E na aqui, cabeça tá, há olha, sempre. está aqui a dizer a Inês, só mesmo no 365, porque ele é giro. Pois, também há essa ideia que é. Porque comunicar estas fantasias assim, às vezes não tem a ver com a própria pessoa, tem a ver com quem ouve. Quem ouve às vezes pensa, é sério que uma mulher gosta de ser violada, então bora lá violá-las. Porque não? Se calhar acerta numa que gosta. Percebes? E eu até sou giro. Percebes? Então, esse é que é o risco de formalizar as fantasias assim. Porque dá essa ideia de que, a sério, que isso é uma ideia comum nas mulheres, então vou tentar e ver se acerto. Isso é super perigoso, super arriscado. Mas é um fenómeno o sucesso desse filme, não concordas? Para quem não sabe, estamos a falar de um filme da Netflix que está no top da Netflix, que se chama 365 Dias. E basicamente é a história de um homem bonito que rapta uma mulher e no fundo a obriga a apaixonar-se por ele. Mas porque ele é bonito e é rico, a coisa funciona, não é? Pois, mas aí é que está a questão, é que no mundo da fantasia aquilo resulta perfeitamente. Porque aquele universo está controlado, ela está no controle do que está a acontecer. Ela não está a ser completamente estrelhaçada e abusada e mandada para um canto. Ela tem controle sobre o que está a acontecer. E portanto, apesar da mensagem não ser fácil de digerir, porque na verdade um homem rico que acha que é giro pode sentir à vontade de, não, vou raptar a pessoa que eu quero e ela vai ser obrigada a gostar de mim. Naquele filme, o filme resulta por causa disso, porque no filme a realidade e o contexto estão controlados por ela. Ela nunca é totalmente violentada, ela é manipulada
Ela é manipuladora, mas mas nunca, tem controle. mas não pode ir embora. Ela não, em momento algum ela pode dizer, Certo. eu não quero. Mas é um filme, é um filme. Pois, exato, exato. Vale o que vale. É uma coisa que funciona É porque ficção. não é real. Eu gosto de chamar, é um soft porno. Olha, faltam 19 segundos para nós terminarmos a nossa live. Muito obrigada por esta partilha, muito obrigada por estares Olha, aqui connosco. obrigado eu. Foi muito, foi Olha, muito. e só para acabar, que eu não tenho tido a oportunidade de falar nisto nas últimas entrevistas, mas eu criei há pouco tempo uma associação chamada Sexualidades Positivas, e Faltam nós dois, um. tendemos